Eso fue 50. Aqui, ó.
Raoni Fulani, pode virar, pode virar, pode virar. Um big up pra esses caras aqui, ó. Isso aqui é vibe total. Só a vibe que esse cara passa toda. Você vê esse cara trabalhar. Pode ser do Ska ou samba, não é verdade, mano. Isso aqui, ó. Os caras trabalham todos esses. Prato do dia, jogando. O Bira, mano, esse cara aqui não é o que eu te dizer, viu? Toda quarta. Já chega com ele pronto no carro, já faz a transição. Certo, vai ter sorteio aí do segundo ingresso, segundo encontro no Black Star Night, 5 paredões de sol lá na Tom Maior. O Rei da Mostra é Black Star Night. Ei, Split, faz barulho aí, Split! Sejam muito bem-vindos aí, só não fuma cigarro na pista, certo?
Não se conforma não, hein, com essa situação. Tá difícil pra todo mundo, certo? Isso aqui, ó, se chama indústria criativa, mano. É um ajudando o outro, tá ligado? Nós também toca, nós também trabalha, certo? Cada um colabora como pode aí. Se vocês quiserem colaborar com uma parada também, tiver aí um evento e tal pra divulgar, pra fazer, ter um artesanato aí, ó, as meninas vêm de Malarica aí, certo? A equipe tá aberta pra todo mundo aí que quiser chegar mesmo. Obrigado. Se você tiver uns discos aí também quiser tocar, mano, chega aí que aqui é a democracia, tá ligado? Só chegar na ideia aqui, trocar uma ideia. Aqui toca de tudo, mano. Toca todo mundo aí, os novos, os velhos. Todas as gerações estão tocando aqui na Spliff, aqui toda quarta-feira, mano. Sejam bem-vindos. Fiz olhar.